Bem-vindo ao resumo Hyperdrive de Tecnohistória. Fatos históricos no dia de hoje que marcaram a humanidade. Se você gosta do nosso conteúdo, deixe o seu like e se inscreva aqui no canal. Em breve teremos sorteios de e-books e brindes no canal. Em 1310, o rei Filipe IV da França manda queimar na fogueira membros dos Cavaleiros Templários, por heresia, entre eles Jacques de Molay, o último grão-mestre templário. Em 1997, Deep Blue, supercomputador de xadrez, derrota Garry Kasparov no último jogo da revanche, tornando-se o primeiro computador a vencer um campeão mundial de xadrez. Em 1995, 170 países estendem o Tratado de Não Proliferação de Armas Nucleares indefinidamente. Em 1998, a Índia realiza 3 testes atômicos em Pokhran. No ano 2007, canonização do primeiro santo brasileiro, Frei Galvão, pelo Papa Bento XVI.